Olá, sejam todos bem-vindos a este canal que busca ser sempre muito participativo e interativo. Eu recebi um e-mail da Milene. Milene diz o seguinte: estou muito nervosa com minhas atitudes. Cada vez mais eu procuro lugares para fuçar, e-mails, Facebook, celular. Você disse em um dos seus vídeos que mudar de atitude, parar de ter ciúmes é questão de hábito. Mas como conseguir mudar algo que já é tão presente em nós? Hábitos de 10 anos e que sei que me fazem mal, pois não vai mudar nada eu ficar procurando, e pior que eu sei disso. O pior também é que quando fico longe dele, eu fico louca, insegura, pensando mil coisas e não consigo me focar em mais nada. Chego a ficar o tempo todo sem conseguir render mentalmente no meu trabalho. Deixa eu ver o que mais aqui. Meus ciúmes começou a gerar pequenos conflitos, e é claro que com o tempo esses conflitos se tornarão ainda maiores e as brigas frequentes. E quem aguenta um relacionamento com brigas? Existe alguma maneira de facilitar essa transição, confiar mais em mim? Existe alguma maneira mais fácil de lidar com a ausência e não ficar tão carente, depressiva? Eu amo ele muito mesmo e queria ter um relacionamento ideal, feliz. Me ajude, por favor. Obrigada, Milene. Olha, minha querida, vamos discutir alguns aspectos aqui. Cada vez mais está procurando um lugar para fuçar e meio. Você é uma. Você é uma viciada, não é? Igual a pessoa que está querendo cada vez mais aumentar a dose. Precisa correr atrás da pedra. O cara precisa correr atrás da pedra, da cocaína, da maconha, que seja. Você é uma drogada sentimental. Você é uma drogada do sentimento do ciúme, minha querida. Sabe? Por que que você quer encontrar tanta coisa assim? Por que você quer encontrar tanta coisa desse jeito? De fato, teve um vídeo que eu coloquei que mudar de atitude é uma questão de hábito, né? Você diz, hábitos de 10 anos que eu sei que me fazem mal, pois não vai mudar nada eu ficar procurando, pior que eu sei disso. Bom, então você já sabe que é uma coisa inútil o que você está fazendo. Uma coisa. E você deixou virar hábito. Agora, assim como você deixou isso crescer dentro de você, tem como você ir podando isso dentro de você. Sabe o que é o TOC, o transtorno obsessivo compulsivo? É aquela pessoa, ela deixa o TOC crescer dentro dela. É aquela pessoa que um dia foi sair de casa e ela pensou: ai, puxa vida, será que eu desliguei o ferro? Será que eu desliguei o gás? Será que é isso? Será que é... Ela precisa abrir a porta de novo, voltar e verificar. Na outra vez que ela vai sair, ela precisa fazer isso de novo. E as coisas, e se deixar, isso tomam proporções muito maiores. É a pessoa que acha que se ela não fizer determinada coisa, algo muito ruim vai acontecer na vida dela. Então eu vou dizer uma coisa para você. Quando eu percebi na minha vida que eu estava desenvolvendo um toque, que eu tinha estava tendo o hábito de contar os degraus de qualquer escada que eu fosse subir. Aí eu tinha que contar quantos degraus tinha aquela escada. Aí eu pensei, nossa, isso pode se transformar num toque. Então eu cortei. Quando eu começava a subir uma escada e eu já começava a contar, um, dois, eu falava, eu já pensava comigo mesmo, para, pode parar. Começava a pensar outra coisa, pá, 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 pronto. Então tem a possibilidade da gente controlar, porque a gente sabe que aquilo pode se tornar prejudicial. Agora, você deixou virar um hábito, então o trabalho é mais árduo? Sim, mas é um exercício. Veio a vontade de fuçar no Facebook? Não, eu não vou fuçar no Facebook. Eu não vou olhar no Facebook. Tem vontade de pegar o celular? Não, eu não vou ver. Por que que eu quero ver? De novo eu vou ver para não encontrar nada? O que que eu quero? Eu quero estragar meu relacionamento? Faça essa pergunta. O que você quer? Eu quero estragar meu relacionamento? Não, eu não quero. Não quero estragar meu relacionamento. Ah, você não quer? E o que você quer para você? Você quer um relacionamento saudável? Eu quero. Quais são as atitudes que eu devo ter para ter um relacionamento saudável? Eu devo deixar isso de lado. Então tá, eu vou deixar. Sabe, eu vou deixar. O meu pai fumou por mais de 20 anos. Por mais de 20 anos.
E isso, a nicotina causa total dependência mesmo, né? Porém, quando ele percebeu que ele estava com dificuldade de respirar, quando um vizinho faleceu por complicações no pulmão, por conta do cigarro, foi onde ele percebeu: eu quero isso para mim? Não, não quero. Então eu vou dizer uma coisa com todas as letras para você. Eu já vi relacionamentos que eram ideais e felizes, né? Não existe relacionamento perfeito. Existem relacionamentos, a gente idealiza. Eu gostaria de um relacionamento assim. Isso sim, não existe relacionamento perfeito. Eu já vi relacionamentos que eram ideais. A pessoa tinha alcançado aquele ideal que ela tinha projetado. E ralo abaixo. Por quê? Porque ela deixou isso aí contaminar o relacionamento dela. Minha querida, se você não cuidar, o seu relacionamento pode estar totalmente comprometido. E o seu relacionamento não foi comprometido por causa disso, daquilo, nananana, foi comprometido por causa do seu descontrole. Só que como a gente, assim como a gente se descontrola, a gente se controla. A gente tem essa possibilidade de autocontrole. Desde que a gente comece a empreender determinadas ações, por menores que sejam, mas a gente tem que empreender. É como livrar-se de um vício. Esse é um processo. Você tem que iniciar um processo de desintoxicação. Agora, esse processo é fácil, esse processo de desintoxicação? Não. Você vai ter crise de abstinência? Provavelmente. Mas o importante é você não desistir. É a persistência que vai garantir um resultado satisfatório e um resultado vitorioso. E é você ter consciência que isso faz mal. É você ter consciência. Aí é que tá. A gente quer desenvolver um relacionamento, a gente quer um relacionamento, né, bom, um relacionamento feliz, e a gente não percebe que a gente tá agindo contra o próprio relacionamento. É estranho isso, né? Ah, não, mas eu estou cuidando. Tá cuidando do quê? Não, eu estou cuidando porque, né, a gente tem que cuidar. Não, uma coisa é cuidado, outra coisa é controle. Uma coisa é você cuidar das próprias atitudes, outra coisa é querer controlar tudo. Eu preciso ter controle de todas as situações, eu preciso controlar quem entra, quem cutuca ele no Facebook, eu preciso controlar se tem alguma galinha cutucando ele no Facebook, se tem alguma, né, desgranhenta querendo assediar ele, não sei o quê. Ah, tá. Então você está minimizando a capacidade dele. Você acha que ele não tem capacidade de dizer não. Por que você acha que ele não tem capacidade de dizer não? Você tem capacidade de dizer não? Ou você está projetando nele uma incapacidade sua? Será que se você fosse cutucada no Facebook, você se sentiria motivada a atraí-lo? Aí, André, claro que não. Ah, é? E por que que ele teria? Por que que ele teria vontade de te trair? Projete nele apenas o que está em você. Não, eu se eu for cutucado no Facebook, eu não vou me abalar. Posso até ter o meu ego um pouquinho inchado, mas não vou querer. Não vai abalar. Eu gosto do meu namorado. Ah, tá. Então, beleza. Então, projete isso, essa certeza que você tem dentro de você, projete nele. Projete nele essa certeza. Ah, tá. Ele também tem essa certeza porque ele já disse que me ama. Ele já disse que me quer. Então, ótimo. Projete a mesma certeza que você tem em relação a ele, projete esta certeza dele em relação a você, minha querida. Porque senão, a gente começa a cogitar que essa incerteza está em você e você só está projetando nele. Aí, André, é claro que não, imagina. Então tá. Então, sossega o facho e transfira para ele a certeza que está em você. A certeza do seu sentimento em relação a ele, transfira também, projete isso nele. A certeza do sentimento dele em relação a você. Pronto. Sabe? É isso que você vai ter que fazer. Porque senão vai acontecer isso, vai começar a ter briga. Agora, essa questão, né, se porque vai viajar e você fica
Justamente por isso, porque você acha que lá vai aparecer alguma situação, então você fica focada lá e você sai de você. Você é como se você quisesse estar lá, presente no local, observando o Big Brother. Você quer se transformar, né, no Big Brother do seu namorado. Você quer ter as câmeras e o controle de tudo o que ele está fazendo, com quem ele está falando. Por isso que você fica mentalmente, o seu trabalho, como você disse, você não consegue render mentalmente no seu trabalho, porque o seu psíquico, a sua mente está lá, pensando no que ele está fazendo, quem está cruzando o caminho dele, o que não sei o quê. Repito, quando alguém cruza o seu caminho, essa pessoa coloca em xeque o seu relacionamento, o amor que você tem pelo seu namorado? Ah, André, claro que não. Então, sossega. Por que você acha que alguém que vai aparecer lá no caminho dele vai colocar em xeque o sentimento que ele tem por você? É a mesma coisa, é o mesmo exercício. Vai exercitando, vá se exercitando nisso gradativamente, sabe? E vá abandonando essas coisas. Quem disse que saber o que ele está fazendo, controlar isso, vai garantir alguma coisa? Não garante nada. Então é isso, né? É, você diz, existe alguma maneira mais fácil de lidar com a ausência, não ficar tão carente, depressiva? Sabe? Carente, depressiva, só porque a pessoa se ausentou? Você está vendo a necessidade de controle? Quer dizer, se eu tenho a pessoa ao meu lado, é como se eu tivesse um medidor de sentimento. Como ela está do meu lado, na verdade, não é que eu estou medindo o sentimento dela. É que, na verdade, eu tenho a sensação de posse. Ah, não, né? É aquela história. Eu não vou, não quero deixar o meu carro na rua porque eu tenho medo que ele seja roubado. Agora, se o meu carro está na minha garagem, eu deito e durmo tranquilo. O carro está na minha garagem. Ele está na minha área, onde eu mando, onde eu tenho a segurança. Ah, não, agora o carro ficou na rua. Nossa, eu tenho preocupação, eu não consigo dormir. Por que se alguém rouba meu carro? Minha querida, as pessoas não são propriedade nossa. Sabe? Elas não são propriedade nossa. Elas têm que ir e vir mesmo. Sabe, esse direito constitucional do ir e vir tem que se adentrar nas relações. Pessoas têm que ter liberdade e a gente ficar com a nossa liberdade sentimental, sabendo que a pessoa foi e que nós demos razões para ela voltar e para que ela permaneça ao nosso lado. É isso que tem que dar essa segurança para nós. Nós demos liberdade para ela ir e nós demos razões para ela voltar. E motivos para ela permanecer. É isso que a gente tem que se focar nisso. Sabendo que o seu namorado não é propriedade sua. Assim como você não é propriedade dele. E quando ele se afasta, você tem que estar bem com você mesmo, sabendo que ele está bem com ele mesmo, não é? Às vezes esse afastamento é até bom. Bate aquela saudade, aquela sensação gostosa, o encontro, aquele encontro gostoso, caliente, hein? Analise por esse prisma, por esse ângulo. Ah, essa ausência vai ser até gostoso, até gostoso. Vou mandar uma mensagem um pouco picante para ele, né? Vou deixar ele com mais vontade de voltar. É assim. Faça isso. Você vai ver. Comece a fazer gradativamente essas coisas. Você vai ver como as coisas vão melhorar. A todos, muito obrigado pela participação, por estarem assistindo. Inscrevam-se, participem. Este canal que busca ser sempre interativo e muito participativo. A você, Milene, muito obrigado. Um forte abraço.